Aí você pega um aparelho que tem um conector tipo C aqui, ó, para você fazer a troca, mas você quer saber se o conector tá bom antes de você aplicar ele na placa. Ou vamos supor que você já colocou ele na placa e você quer testar ele depois de aplicado. Será que tem como testar antes e depois que você já colocou ele na placa? Bom, é sobre isso que a gente vai falar hoje. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Renan da Nice Cell Assistec e hoje pessoal a gente vai estar aprendendo junto aqui ó como testar um conector tipo C antes e depois de colocar ele na placa, bacana? Bom, antes de qualquer coisa, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não esquece de se inscrever aqui para não perder nenhum dos vídeos que eu venho trazendo. Eu tô sempre trazendo dicas para quem tá começando ou para quem já trabalha na área de conserto de celular. Agora sim, sem ficar rolando, vamos logo começar aqui. Pessoal, antes da gente estar falando sobre como testar quando o conector aqui ó já tiver na placa, vamos falar primeiro sobre como testar antes da gente colocar ele na placa. Infelizmente, a gente não consegue ó, testar todas as trilhas do conector tipo C antes de colocar ele na placa, mas a gente consegue testar a trilha principal, que é a trilha VBUS do conector, bacana? E como que a gente faz esse teste? Bem simples, a gente vai estar precisando aqui, ó, de uma ferramenta chamada Dock Test. Mas calma, se você não tem Dock Test, não precisa sair do vídeo. Eu vou te mostrar aqui como fazer um macete para você conseguir fazer uma ferramenta bem semelhante a essa daqui, ó. A gente vai pegar ó, um cabo USB tipo C, deixa eu pegar aqui, olha só, e a gente vai cortar, ó, essa pontinha aqui ó do cabo. Lembrando, pessoal, tem que ser um cabo de boa qualidade. Se for um cabo muito paralelo, você não vai encontrar as trilhas que você precisa aqui, bacana? Então, ó, peguei aqui um cabo, eu vou cortar essa pontinha dele, e com essa pontinha, ó, eu vou tirar toda essa parte de plástico aqui, ó. Assim que eu tirar toda a parte de plástico, eu vou encontrar, ó, essas trilhas aqui, ó. Deixa eu aproximar pra vocês. São essas trilhas, ó, bem aqui no caso, ó, bacana? É por aqui que a gente consegue testar. E como que a gente faz o teste? Se você tem, ó, o seu dock test, você vai pegar ó, e vai conectar aqui, ó, o seu conector que veio do fornecedor. Aí você consegue notar ó, que no dock test a gente tem ó, os números aqui, ó, B1, B2, B3, B4, até chegar no B12 aqui, bacana? O que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte, ó, deixa eu mostrar para vocês uma coisa mais importante, que nesse conector ó, a gente tem as trilhas dessa parte aqui, ó, olha só, bacana? Então a gente vai colocar ó, essas trilhas para cima, certinho. Aí a gente vai pegar o nosso multímetro e vai colocar na escala de continuidade, aquela escala que bipa se a gente unir uma ponteira com a outra, vamos lá? Olha só, encostei uma na outra, perfeito. Agora aqui, ó, eu vou colocar na A4 ou B4 aqui, ó, perfeito, a vermelha. E com a minha ponteira preta, a gente vai contar 4 aqui, ó, até chegar na quarta trilha. Chegou na quarta trilha do conector, tem que bipar. Pessoal, se não bipar, significa que está com defeito, bacana? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4. Olha só, cheguei na quarta, bipou aqui, ó, legal? Agora eu vou vir, ó, do outro lado. Eu acabei de vir, no caso, daqui pra lá. Agora eu vou vir de lá pra cá, bacana? Vamos lá, ó. 1, 2, 3 e 4. Olha só, bipou certinho aqui, ó. Depois disso, a gente vai vir aqui, ó, na A9 ou B9 agora e vai fazer o mesmo teste. Olha só, conectei aqui. 1, 2, 3 e 4. Certinho. Agora vem do outro lado. 1, 2, 3 e 4. Perfeito aqui, ó. Esse conector, ele não tem defeito. Eu posso aplicar ele com bastante tranquilidade, porque eu sei que, no caso, ele vai passar os 5 volts para a placa do aparelho, bacana? Agora, pessoal, se você não tem o dock test aqui, ó, para você testar ó, com essa ferramenta, também é praticamente a mesma coisa. A gente vai conectar aqui, ó, o nosso conector. Depois, ó, deixa eu prender aqui, ó, num suporte pra gente conseguir ver como testar, ó. Perfeito. Vou trazer agora aqui, ó, no microscópio. Posicionei aqui. E aqui, ó, a gente consegue ver que na nossa ferramenta, a gente tem várias trilhas desse lado e várias trilhas desse daqui, ó. O teste, pessoal, ele é exatamente igual, olha só. Vou vir aqui, ó, e eu vou contar 4 desse lado aqui, ó. E eu vou contar 4 também do lado da minha ferramenta, vamos lá? Olha só, 1, 2, 3 e 4 aqui, ó, na minha ferramenta. Aí eu venho aqui, ó, 1, 2, 3, e quando eu encostar no quarto, tem que bipar. Maravilha. Agora eu venho do outro lado ali, deixa eu trazer pra cá, e eu vou contar 4, ó, daqui pra lá também, vamos lá? 1, 2, 3 e 4. Olha só, perfeito aqui, ó. Agora eu vou inverter do outro lado ali, ó. Vou vir aqui, 1, 2, 3 e 4 aqui, ó, perfeito. Vamos lá, ó. 1, 2, 3 e 4, certinho. Do lado de cima, 1, 2, 3 e 4. Certinho aqui, ó, bacana. Este conector eu posso aplicar com bastante tranquilidade. Renan, e depois que eu apliquei o conector, qual é o teste que eu posso fazer? Pessoal, depois que a gente aplicou, a gente consegue testar tanto com o dock test quanto com a nossa ferramenta. Eu vou ensinar você a testar com a ferramenta, mas caso você precise testar com o dock test, é exatamente igual. Você só tem que se atentar aqui, ó, aos números do dock test, bacana? Vamos lá então, ó, peguei aqui minha ferramenta. E se a gente prestar bem atenção, essa ferramenta, deixa eu trazer pra cá, ela tem um lado, ó, que tem 4 trilhas, olha só. E do outro lado, ó, ela não tem, olha só. A gente vai focar, ó, no lado que tem 4 trilhas aqui, ó. Vai deixar esse lado aqui, ó, pra cima no caso, bacana? Então vou pegar aqui, vou conectar aqui.
certinho e vou trazer pra cá. Agora, pessoal, aqui no segundo link da descrição desse vídeo aqui, eu vou deixar pra vocês essa imagem que eu vou mostrar pra vocês agora. Olha só, essa imagem aqui, ó. Essa imagem é os pinos que a gente tem no nosso conector tipo C, no caso, bacana? A gente tem, ó, A1, A2, A3, até chegar na A12, e depois a gente tem B1, B2, B3, até chegar na B12 aqui, ó. Aqui, ó, se a gente prestar atenção, deixa eu pegar a pinça, a gente consegue contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, ó. Então aqui, ó, tem A1 até chegar na A12, e se eu virar aqui, ó, minha peça, deixa eu pegar aqui, deixa eu tirar a ferramenta, prontinho, desconectei aqui. Se eu pegar aqui, ó, minha ferramenta, ó, e eu virar, ó, do outro lado, ó, a gente vai ter a B1 até a B12 ali, ó. Bacana? Certinho, então. Vou pegar aqui e conectar de novo a minha ferramenta pra gente fazer o teste. Deixa eu conectar certinho, só um minutinho, pessoal. Lembrando, ó, que a sua subplaca, ela tem que estar ligada à placa principal, senão não dá certo, legal. E agora a gente vai pegar o nosso multímetro e vai colocar na escala de condução reversa. Aquela escala do seu multímetro que tem, ó, esse símbolo aqui, ó. O símbolo do diodo, bacana? Vou deixar aqui. Agora eu vou pegar a ponteira vermelha, vou colocar no aterramento e com a ponteira preta a gente vai testando as trilhas. Bom, primeiro vamos estar falando aqui, ó, sobre os valores. Pessoal, trilha 1 aqui, ó, tem que dar o valor de 0. A 2 e a 3, normalmente, ela vai dar pra gente o valor de OL, bacana? Agora a 4 aqui, ó, ela vai dar um valor entre 300 e 700 no caso. A 5 aqui, ó, também vai dar um valor entre 300 e 700. A 6 e a 7 aqui, ó, tem que dar um valor entre 300 e 700 e um valor bem parecido uma da outra. Por exemplo, se na A6 eu tenho 330, na A7 eu tenho que ter 333 no máximo. Não pode passar muito disso, bacana? Se tiver muito longe o valor de uma da outra, significa que, no caso, uma delas está alterada, bacana? Depois disso, ó, a gente tem a SBU aqui, ó, que no caso vai dar o valor de OL pra gente na maioria dos aparelhos. Existem aparelhos que a SBU, ela vai dar valor, bacana? Então, se você pegar um aparelho que a A8 aqui, ó, ela deu valor, fique tranquilo que é normal. Depois, ó, a gente tem a A9 aqui, que vai dar um valor de 300 a 700. E depois, ó, tem a A10 e a A11, que vai dar OL. E no caso, a nossa A12 aqui, ó, que vai dar o valor de 0, bacana? Pessoal, lembrando, não é todo aparelho que a SBU aqui, ó, ela vai dar valor. Vai ter aparelho que você vai pegar, que ela vai dar OL. E vai ter aparelho que você vai pegar, que ela vai dar o valor de 300 a 700. Assim como aqui, ó, a CC1 e a CC2. Dois, ó, a CC1 aqui, ó, A5 e B5, ó, pode ser que, dependendo do aparelho que você pegue, ela dê OL também, bacana? Então, se você pegou aqui, ó, um aparelho que a CC1 e a CC2 aqui, ó, elas deram OL, verifica aqui, ó, se a SBU vai dar valor. Por quê? Porque quando a SBU dá valor, é normal que a CC1 aqui, ó, não dê valor. Agora, quando a CCU dá valor, a CC1 aqui, ó, ela dá valor, significa que a SBU, normalmente, ela não vai dar valor, bacana? Então, quando uma aqui, ó, dá valor, a outra normalmente não dá valor. E se essa daqui der valor, essa outra não vai dar valor, bacana? Bom, dito isso, ó, vamos lá então. Ponteira vermelha do multímetro, ó, posso colocar nessa carcaça aqui. Deixa eu arrumar o foco aqui pra vocês. Certinho. E agora aqui, ó, vamos começar a contar da esquerda pra direita, ó. A1, A2, A3, A4, até chegar na A12 aqui, vamos lá. A1 ali, ó, a gente consegue ver que é 0, GND, vamos lá. Bateu certinho ali, ó. Agora, pessoal, deixa eu focar bem certinho pra vocês. Agora aqui, ó, a gente tem A2 e A3, que vai dar OL pra gente, olha só. A2, OL. A3, OL também, perfeito. A4 tem que dar um valor de 300 a 700, vamos lá. Maravilha aqui, ó, certinho. A5 ali, ó, que seria no caso CC1, ela tem que dar valor. E se ela não der valor, a SBU tem que dar valor, vamos lá. Perfeito, ó, deu valor pra gente. Agora ali, ó, A6 e A7 tem que dar valor e o valor tem que ser bem parecido, vamos lá. Olha só, 686. E essa daqui, 673, ó. O que me mostra que aqui, ó, eu tenho uma alteração, ó. Esse aparelho, ele pode estar carregando lentamente, simplesmente, ó, porque essas duas aqui, ó, estão com valor alterado. Então, se você pegou um aparelho, ó, que a DM e a DP estão com valores muito diferentes, por exemplo, 600 aqui, ó, e 630 aqui, ó, significa que uma das duas está alterada. E por conta disso, o aparelho pode carregar lentamente, bacana? Bom, depois disso, ó, a gente tem aqui a SBU, que nesse aparelho, como a CC1 aqui, ó, ela deu valor, provavelmente a SBU vai dar o valor de OL, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 aqui, ó. Olha só, OL aqui, perfeito? Agora vamos lá, na A9, que é a VBUS, tem que dar valor de 300 a 700. Certinho. Depois, a gente tem aqui, ó, A10 e A11, que é, no caso, OL pra gente. Olha só, OL e OL. E a última que vai dar o valor de 0. Bacana, certinho, ó, pessoal. A gente conseguiu testar, ó, utilizando 100% aqui, ó, da nossa ferramenta, no caso. Lembrando, ó, se você vai utilizar o doc test, é exatamente igual. Só que aqui, ó, você consegue contar qual é o número no caso. Por exemplo, A1 você sabe que é GND, A2 e A3, ó, você sabe que são essas duas aqui, ó,
que vão dar OL, a 4 você sabe que vai dar valor, a 5 você sabe que vai dar valor, e se a 5 aqui, ó, não der valor, significa que a 8 ela vai dar valor, bacana? Então a gente vem testando aqui, ó, com base nos números do DocTest também, igualzinho, ó, a gente fez na ferramenta aqui, bacana? Bom, pessoal, dito isso, eu espero de verdade que esse vídeo tenha ficado bem explicado, e eu espero também que vocês tenham gostado. Agora, eu te vejo no próximo vídeo, e tchau, tchau!